Na noite dessa quinta-feira, 10 de março, mais uma aliança política foi firmada em Tapes. Para a surpresa de alguns e a certeza de outros, a vereadora Fernanda Meirelles e o vereador Irã Vieira filiaram-se ao PSDB de Tapes. A cerimônia, que reuniu diversos filiados ao partido, contou ainda com a presença do secretário de Minas e Energia do Estado, Lucas Redecker, presidentes de outros diretórios do partido na região e uma comitiva do Partido Progressista. Eu escolhi porque ele veio ao encontro dos meus ideais, das minhas conquistas. Foi um partido que eu realmente estudei bastante e veio ao encontro de tudo o que eu esperava. E, de repente, eu até tive várias propostas de outros partidos, custei a me decidir, né? Mas todas as circunstâncias, todas as minhas assim, ideias que eu tinha, eu vim ao encontro do PSDB, que tem muito a ver comigo. Qual é o cara que tu vai disputar na próxima eleição? Assim, ó, nós estamos, né, alinhavando tanto o PSDB como o PP para vice-prefeito. Porque a política é dinâmica, né? Hoje é uma coisa, amanhã é outra. E nós estamos, eu e a vereadora Fernanda, estamos para Tapes, estamos trabalhando para Tapes. Qual o cargo o senhor pretende ocupar na próxima eleição? O cargo? Vereador. Vereador. Sem dúvida, o PSDB agora passa a ter uma meta de ser uma das maiores expressões políticas dentro do município, dado a conjuntura política do país, dado a todo esse panorama que está criando a partir de agora, e esse reforço que eu chamo que é bem-vindo, e a partir de agora a gente conseguiu o que muitos partidos estavam buscando, que seria esses dois nomes, né? A gente tem a satisfação já de muita negociação que tenha sido feita até agora, de poder hoje anunciar que o PSDB passa a ter um novo caminho, uma nova conduta, uma nova perspectiva, uma nova proposta. Ousada que seja, nós chegamos a ser um partido de ponta, um partido que venha a somar como algo novo, como uma via nova, e isso que a gente está buscando. Como é muito importante para o PSDB, quando nós estamos buscando o crescimento do partido, mas não a qualquer preço, o crescimento do partido de pessoas que tenham preocupação e vinculação com o desenvolvimento não só das cidades, mas das regiões. E o PSDB é um partido que não oferece nada de cargos, de estrutura, mas só o espaço político para debater o que se tem de melhor para o futuro da comunidade. E os vereadores, são os dois vereadores mais votados do município, vieram de maneira espontânea para o PSDB para contribuir com o crescimento do partido e da região. Por isso, é um momento importante eu vir aqui prestigiar essa vinda deles, a entrada dentro do partido, e nós estamos nos colocando diretamente à disposição para ajudar cada vez mais a comunidade. Solar, há 19 anos vestindo e fazendo a cabeça da galera.